Olá, gente! Eu estou aqui no sul do Brasil aproveitando um dia de sol, uma noite fria pós-chuvas e hoje o sol brilha no céu do sul do Rio Grande do Sul. Eu estou aqui para conversar com vocês de alguns problemas que preocupam os pitaeiros. É o que fazer quando Acontece aquelas manchas quando amarela, quando adoece e apodrece os cladódios de pitaia. Eu vou agora passar para você algumas informações, algumas dicas de como prodecer, proceder com seu pitaial quando isso acontece. Mas eu vou dar um tempinho aí para você dar um joinha, se gostar e também aqueles que não são inscritos inscrevam-se às vezes você é acostumado a visualizar e não se inscreve no canal ao escrever no canal você receberá informações uh, de novos vídeos então inscrevam-se você vai estar tá valorizando o canal do professor Pitaia e valorizando também a fruta da pitaia. Vamos lá, eu vou apresentar para vocês agora alguns problemas e aguarde até o fim do vídeo que eu tenho aqui um procedimento de o que fazer para quando aconteça essas manchas amarelas, esse apodrecimento. Nós vamos mostrar para vocês aqui num pomar, numa planta que ela é antiga, uma planta que já está produzindo, e quando aparece essas manchas de doença aqui, não vamos elucidar a doença, vamos mostrar aqui que ele está doente, ó, fungos, bactérias, e suas análises laboratoriais nos dirão o que é. Nós também estamos enxergando aqui a presença dessa pigmentação. Essa pigmentação aqui é um estresse do clima. Se a gente analisar aqui, não vai encontrar um patógeno, é uma reação da planta, mas que abre portas para os patógenos. Né? Então, nós vamos fazer numa planta dessa, nós vamos fazer a retirada de todos os. Cladódios no total. Então nós vamos lá no fundo dele. Aí é contigo. Esse cladódio nós vamos tirar ele, não vamos tentar curar a doença, nós vamos tirar todo o cladódio. Vejam lá, ó. Ah, aqui também, ó. Nós temos aqui ó, uma ponteira doente. Nós vamos sacar essa ponteira. E nós temos que estirpar toda essa parte, né? E temos que ter cuidado, a outra dica é sempre que nós for trocar de uma planta para outra, nós vamos esterilizar a tesoura. Não é preciso quando a gente corta ali, vai cortar aqui, mas quando a gente sair dessa planta para outra, nós vamos esterilizar. Eu vou mostrar para vocês um procedimento que a gente deve fazer. É sempre que a gente cortar é, para tirar o cladódio doente, a gente vai fazer uma pasta bordalesa. Como se faz uma pasta bordalesa? A pasta bordaleza a gente compra no mercado essa pasta bordalesa já pronta. Essa calda, esse é o pó bordaleza, ó. Aí ser um pó que serve para fazer a calda bordaleza. Olha aqui, nós temos aqui a concentração aqui, 24% de, de, de cobre e 11% de enxofre, né? Então, como proceder numa pasta bordalesa? Nós vamos pegar, colocar um pouco de cobre e vamos fazer bem grosso. Pode ser até mais grosso disso aqui, ó. Então, sempre que a gente fizer uma incisão de extração de uma parte do cladódio ou do cladódio inteiro, nós vamos passar, tentar esterilizar, passar esse cobre com enxofre. Vamos fazer na parte que eu cortei ali como proceder. Então, vejam, ali tem uma incisão onde foi tirado um cladódio isso aqui é a pasta bordaleza, né? Então, com isso aí nós estamos promovendo a cicatrização. E qualquer parte que a gente tira, a gente vai fazer uma vai fazer uma pincelada para tentar cobrir essa lesão com a pasta bordaleza. Gente, eu vou mostrar para vocês aqui. Isso apenas é uma prática. Quando você tiver um pomar novo, jovem, e que, não, e que você ainda quer preservar todo o cladódio, porque nós temos poucos, um, dois, três cladódios, a gente vai fazer um curativo. Como fazer um curativo? A gente corta só na parte les... que está lesada aqui. Olha aí, ó. Isso aqui provavelmente uma bactéria. Então, tá, por que bactéria? Porque está bem gomoso. E olha aqui, quando fica bem gomoso, é sinal de bactéria. E a gente não corta essa parte aqui. Você vai apenas retirar esses resíduos daqui. Ó. Olha aqui. Estamos tirando os resíduos. Isso é um famoso curativo. Eu fiz esse resíduo aqui com a faca, ó, para mostrar para vocês. Mas eu tenho aqui dentro do meu baldezinho, ó, embaixo, eu tenho aqui os aí a faca coloca ela num... numa água com sanitizante. É importante você pegar esse aqui é uma lasca de cana de bambu, fazer essa retirada aqui ó, dessa parte lesada, retira o máximo que puder, fazer esse curativo. Olha aqui, que já retirei. E uma observação, essa madeirinha aqui, mais o cladódio que você tirar de qualquer lugar daí, você pega tira do meio do pomar, queima em terra, mas não deixa ele ficar contaminando. Então é isso aí o curativo. E agora nós vamos pegar a pasta bordalesa. Eu estou chamando de pasta bordalesa. É um pó de sulfato de cobre mais enxofre bem forte poderia até ser mais forte. eu botei um pouquinho de água demais e faz isso aqui ó. Olha aí esse é o curativo. Então esse curativo vai proporcionar ou vai ajudar na mais ação do sol, vai secar. Esse aí é o curativo com uma pasta bordaleza bem forte. É isso aí, gente. Vamos cuidar das nossas pitaias. Vou mostrar para vocês aqui, gente. Olha aqui uma lesão também, ó. Essa lesão tomando essa parte aqui. Mas o, se nós conseguirmos curar essa doença numa planta que tiver pouco cladódios vale até vale a pena fazer isso, no caso de um pomar antigo, estirpa tudo fora. Mas quando é um, um pomar iniciando, a gente pega uma faca e vai, te, não vai cortar a parte verde, só a parte ferida, a parte que está totalmente, olha aqui, essa parte, ela está totalmente lesionada, ó, isso aqui é o é a doença que está aqui. Isso aqui a gente coloca ah, fora do pomar. A gente é bom, importante ter uma vasilha, um carrinho, vai jogando dentro e depois queima ou enterra. Logo após fazer isso aqui, você vai pegar também outra lasca de bambu ou de madeira, vai fazer. Tentar tirar toda a parte apodrecida e vai pegar a, a a pasta bordalesa mais outro curativo. Olha aí, muito bem, aí nós estamos mostrando como fazer um, um curativo e não deixar a planta contaminando, disseminando.